Olha, o Ministério Público Federal deu um prazo de 10 dias para que a Braskem faça um levantamento de todos os imóveis históricos que estão localizados nos bairros atingidos pela instabilidade do solo e que adote, inclusive, medidas de preservação. Quem tem informações para a gente sobre essa recomendação é a repórter Maria Maciel. A preocupação do Ministério Público Federal é com a estrutura dos prédios históricos localizados nos bairros de Pinheiro, Bebedouro, Mutange e Bom Parto, principalmente nesse período de chuvas intensas. A procuradora da República, Niedja Kasperi, encaminhou um ofício à Braskem solicitando providências. O Ministério Público expediu um ofício requisitório, né, requisitando a empresa Braskem, considerando o acordo realizado na ação civil pública socioambiental, para que inicialmente, no prazo máximo de 10 dias, ela faça o levantamento de todos os imóveis, né, históricos. Esse inventário, na realidade, é um levantamento de tudo que existe lá. Após esse levantamento ou concomitante nesse prazo, que ela também apresente um cronograma já de reforço estrutural desses imóveis, caso necessário, né? Considerando a estação chuvosa, que está com chuvas intensas, possa ser que, diante do afundamento, esses imóveis possam sofrer maiores danos. Então, para evitar isso, que ela já apresente um plano de reforço estrutural desses imóveis, né, para garantir a sua estrutura, a sua preservação, inclusive a sua integridade, né, física, que são imóveis que fazem parte da história da cidade, e também um outro levantamento, inclusive por escaneamento a laser de toda a história desses imóveis, para preservar a sua história, a sua memória, para que isso não se perca. A preocupação do MPF é justamente com relação à estrutura desses prédios, né, com relação a danos que podem sofrer, e aí a história vai estar perdida. A estrutura, a integridade do imóvel, né, são imóveis antigos que precisam de um cuidado maior, porque pelo fato deles já terem um certo tempo de construção, eles já, por si só, já necessitam de um maior cuidado. E considerando o afundamento do solo onde eles se encontram, esses cuidados merecem serem redobrados para que, literalmente, a nossa história ela não vá por água abaixo, e sim seja preservada. Inúmeros imóveis, as casas ali da região do Bebedouro, ali do Bom Parto, muitos já foram desocupadas, inclusive vão ser demolidas. Isso pode acontecer com alguns prédios. O MPF também quer respostas quanto a isso. Quanto aos prédios históricos, residências, todo tipo de imóvel que tem uma história, eles têm que ser preservados, eles não vão ser demolidos, não é? Inclusive no acordo realizado nos autos da ação civil pública socioambiental, há uma cláusula, a cláusula 50, onde a empresa fica obrigada, né, na preservação do patrimônio histórico, cultural, artístico, paisagístico, de todas as obras que lá estão naqueles quatro bairros: Bebedouro, Bom Parto, Mutange e Pinheiro. Isso já está clausulado lá no acordo, e tanto na cláusula 50 como na 51. É uma obrigação da empresa. E esse prazo de 10 dias, ele pode ser prorrogado? Olha, diante da urgência que o caso requer, acredito que não. Que no mínimo, no máximo em 10 dias, esse inventário, esse levantamento seja feito, né? A empresa que contrate equipes, pessoas capacitadas para fazer esse inventário e esse relatório, porque essas providências, elas são prementes, né? Qualquer tempo a mais pode ser fatal para esses imóveis. Do São Jorge, Maria Maciel. Olha, a gente volta a falar sobre a recomendação do Ministério Público Federal para que a Braskem apresente o levantamento dos imóveis históricos e que adote medidas de preservação.
Em nota, a Braskem informou agora há pouco que está realizando estudos para traçar um diagnóstico da situação dos imóveis que compõem o patrimônio histórico, material e imaterial dos bairros afetados pelo fenômeno geológico. A partir desse diagnóstico, as ações serão definidas junto às autoridades e por meio de escuta pública, conforme prever o acordo firmado com o Ministério Público Federal relacionado aos impactos ambientais, sociais e urbanísticos na região. No momento, os imóveis estão sendo monitorados e passam por serviços de manutenção quando necessário. Essa resposta da Braskem em relação àquela matéria que nós mostramos agora há pouco sobre a recomendação do Ministério Público Federal.